Bora, se rende! Bora, se rende! Bora, Jeff, se rende! Se rende. Bora! Bora, bora! Ei, Pô, vocês deixaram eles me render aí. Pra escada, foi. Foi. Tá por aqui, ó. Cadê Matheus? Aí fica mais distante pra gente passar, viu? Cadê a Rosimaria? Tem um carro refém, onde tá o dinheiro? Aí o dinheiro. Onde tá o dinheiro? Bora, refém! Bora, refém! Cadê o Tá dinheiro? pela esquerda, tá pela esquerda. Bora! Pela Cadê esquerda. o dinheiro? Ah, tá o dinheiro, garoto! Tá pela esquerda. Pela esquerda. Matheus, tu tá onde, Matheus? Não, o Matheus tá na minha casa, o Matheus tá lá. Matheus morreu. De novo, o Matheus morreu, velho. Tá me filmando por quê? Bora, refém, levanta. Levanta, refém. Vem, sai, dinheiro. Tá pela esquerda. Esquerda é Bora, pra cá. esquerda onde, meu irmão? Vai, bora de onde é a esquerda aí, vai. Bora, pega o dinheiro! A gente dá um tiro nele pra ver. Bora dar um tiro pra ver. Bora! Ai! Cadê o dinheiro? Simulação de tiro. E aí, de onde tá dele? Tá pela esquerda. Cadê a esquerda, meu irmão? Pera aí. Bora, Tá velho. aí. Tu avisa onde tá o dinheiro. Onde é que tá o dinheiro? Tá em frente agora. Cuidado. Quer morrer, cara? Cuidado, Tá travada. Até tu tá onde? Aonde? Pode ir em frente. Júnior, o dinheiro tá aí, Júnior. O dinheiro tá aí, Júnior. Vai não, ele não vai não. Fica aqui com ele. Fica com ele aí. Achou? Lá de lá. Fica com ele, pastor. Fica com ele. Vai, né? Fica com ele, Capitão Lima. Eu tô aqui. Achou? Tá onde o dinheiro? Tá em frente. Tá em frente aí. Eu não tô dizendo que tá em frente aqui, eu tô dizendo que tá indo em frente. Indo em frente. Agora deu bom. Ali. Vai, chega! Tá onde, Matheus? Nossa, vai bem pra pegar aqui. Não, tá todo mundo vivo. Deus só tá esperando o dinheiro. Não tá. Morreu foi Natan. Depois vá-se embora lá pra coisa e volte. Volte pela escada. Aí pega, viu? Onde tá o dinheiro? Pegou o dinheiro? Ainda não. Cadê o dinheiro? Meu irmão, diga onde tá o Tá dinheiro. indo aqui em frente. Indo em frente. Se botaram o dinheiro mais perto pra eles, foi da base dele. Pode botar acima do senhor aí, veja aí em cima do senhor aí por aí. Tá reto aqui, ó. Tá, eu tô dizendo que tá reto, não. Tá indo em frente. Aí em frente, né? Vai, Natan, corre, Natan. Deixa de brincadeira, Natan. Corre. Aí. Vamos pra escada. Só que eu preciso pegar o dinheiro, pô. Pegar o dinheiro. Eu tô com refém, só que eu tô sem o dinheiro. Vamos aqui, ó. Ele morreu. Ó. Sim, mas eu vou pra escada sem o dinheiro. O dinheiro tá perto da base dele. Eu nunca vi botar o dinheiro perto Que da é base isso, dele. mano? Sobe aí. Pronto, botando. Foi, vamos embora. Levanta ele, levanta ele. Não, o refém, bota ele de frente assim, porque o tiro vai nele. O tiro vai no refém. Bora! Eu vou pra escada agora, vou pra escada. Bizu, tá numa parte alta. A gente vai pra lá. Tá numa parte alta lá na esquerda. Tá. Numa parte alta lá na Tá esquerda. lá na laje. Sobe aí. Sobe. Bora! Pega aí, Matheus. Tu vai dar um tiro nele. A gente desce.
Você que vai quebrar. Esse refém tá andando devagar demais, esse refém. Tô ganhando nada pra ir rápido. Bora, garoto! Ô tio André aí, o senhor só dê a ele onde é que nós tá. Tu quer morrer? Tu quer morrer? Pula, Cris. Pula, Cris. Pula, pula! Ô bicho, o senhor só tá avisando a eles onde é que nós tá. É, que a gente tá calado aqui. Vem, vem, vem. Deixa eu botar meu óculos. Ô, Matheus. Vai com ele. Eu vou atacar por aqui, mas... Vá. Vai com ele, vai com Tá ele. na Vai com laje. ele, entra ali. Capitão. Eu ri do subir. Aí é com você. É pra lá, né? É, pra ir lá pela esquerda. Pela esquerda, pastor. Vai na frente. Vem. Aonde? Leva o refém pra baixo, depois vem buscar o dinheiro. Só eu posso pegar o dinheiro. Cala a boca. Cala a boca. Corre. Cala a boca. Um refém Não, o Ô, refém João. tem que ir pro dinheiro. Ô, João, tem que buscar o dinheiro agora. Ele sabia onde tava o dinheiro e é por isso que eles estavam lá aguardando a gente pegar o refém. Ei, presta atenção. Ei, João, ele sabia onde tava o dinheiro, é por isso que eles estavam esperando a gente pegar o refém. É, o ideal seria estar todo mundo escondido pra me esconder, porque até ele viu. Ô, João, E tá onde? Se ele tá perguntando onde tá, Ele perguntou não, eu ele sei disse onde onde tá. tava. tá onde? Na laje. Bora. Bora, renda pra Natan, leva o refém, Natan. E se ele fizer zoada, dá um tiro nele. Meu fiel escudeiro. Foi te Matheus. Pra ficar vermelho. Bora? Pilota a mão. Cuidado aí, nas plantas. E tio Gideon tá aí, tio Gideon. Ei, daqui de onde eu tô, não tô vendo ninguém. Tá medo da bexiga, rapaz. Matheus vai relaxa, como se ele fosse pegar mesmo. Eu vou, velho. Eu já peguei. Bora. Mané vai ficar de costa pra cima. Pega a mão por trás, pega a mão por trás. Tá aí, é? Ai, pô! Deixa eu dar outro tiro. Natan, presta atenção, fica com o refém, Natan, deixa eu conversar. Caramba, velho. Tem que aparecer, viu? Pra atirar, viu? Isso. Apareça pra atirar, que é pra levar tiro também, não é só arma não. Apareça que a gente troca tiro. Oxi, acabou o gás. Isso aí. Bate e volta, né? É, bate e volta. Cuidado comigo. Tiro do caramba, João. Ei, João. Não vai não. Ô, João. Você vai. Vai levando o refém, vai levando o refém. Vou levar um tiro. Aí, né? Bora. Bora do outro lado. Vem. Desse lado. Desse lado. Peraí, deixa eu filmar aqui, pô. Senão tu leva um tiro. Olha aqui, ó. Olha ali, ó. Morresse? Morresse? Vem. Eu tô do outro lado agora. Baixa. Quer levar o tiro, né? Tu não pode ficar atrás de mim não, viu? É, vista ali.
Eu sei. Vem. Vem. Ei! Atirou, peraí, parou. Atirou o primeiro sem me ver, viu? Não, eu botei Você assim, botou ó. só a pistola Eu tô e só me botando atirou. assim, ó, olha. Você tá escondido atrás da parede. Eu tô botando Não, assim, não, você ó. botou escondido aqui, olha. Eu tô esperando Teve uma escondido bala. ali. Bora. Você botou aqui, ó. Meu filho, não dá pra ver não. Não, você botou a ponta da pistola aqui. Só ela atirou em mim. Tá certo não, pô. Eu parei aqui, eu parei. Corre, Natan, corre, Natan. Vem, vem. Correndo, Corre, correndo. Natan, corre, vem, Natan. Eu tô pegando. Ô, Matheus, eu tô sem bala. Bora, Natan, sobe ele com ele lá em cima, Natan, pra ele pegar o dinheiro. Corre, corre, Natan. Corre, antes dos caras ressuscitem, Natan. Corre, Natan. Porra! O rapaz parece que não quer. Corre, fica aí em cima. Eita! Não dá não! Medo da bexiga de eu levar um tiro agora. Vai tomar um tiro. Pega o dinheiro. Pega o dinheiro. Cris não é teu time não? Cris é teu time não? Bora. Rendido. Ah, não pode render assim de longe não, pô. Pode não, é? A não ser que tu aceita a rendição. Não, não aceito não. Não aceito não. Não aceito não, sabia? Por quê? De longe ele tá dizendo que não pode não. Pode não, pô. Ele tem todo o jeito de se defender aqui, tá ligado? Eu sei, mas ele tem como se defender ali, pô. Ele tá com cover e tudo aqui. Rapaz, aqui eu vou parar. Bate a minha perna. É igual eu, não tô conseguindo correr mais não. Agora levanta a mão, senão os caras vão atirar em tu. Bora, Recan, agora tu vai, miséria. Não, porque a gente tem que pegar e empurrar, né? E puxar. Ah, vocês querem luz, é? Mas tu faz ali dali, eu puxando ele e ele... Corre. Eu não vou correr não, velho. Deu 15 minutos de jogo.